Filmando. Vamos pôr no... Onde? Tá filmando. Já tá filmando? Salve pras quebrada. E aí, rapazigration? Vamos ver. Fogueira dos brother. Carninha dos brother. Johnny. Gordinha Azevedo. Nakadamia. Zaninojo. John. Gabriel Bolachinha. As duas senhoritas fugidas. Doninha. E Fubas Marley. E aí, Fubas Marley? E aí, Fubas Marley? Como você tá? Responde para nós, quero saber como que tá. Responde, Fubas Marley. Se você tá suave, light. Bob Marley. Tá precisando pegar uma zenha, hein, Fubas? Não aguento mais, mano. Pega uma zenha lá, Fubas. Banquinho não. Não é banquinho. Você lembra que eu falei de você, Fubas? Eu parei, por isso que eu parei lembra? agora, por isso que eu parei agora. Faz o batuque. Você lembra mesmo, Fubas? Ô, vira a carne aí, Carlinhos, para com essa porra aí. E aí, você tá na comunância do bagulho? Tá na macumunância do bagulho, mano. Não, tio. Aí, Malusco, Vou te derrubar de sacanagem. você não percebeu que eu acabei de virar a cena aí, ó? Você tá na reclamação, hein? Eu, maletinho, tutor. Só um som aí, Jack. Vão se foderem todos vocês. Ninguém se inscreve. Faz um batuque aí, alguém. Quem é a Tá gravando só um som aí, ó. Quem é a galera do batuque? Ah, nem fudendo, você vai conseguir equilibrar a câmera aí. Põe na mesa ali, tio, na cadeira, ó. Não vai dar certo mesmo. Vou seguindo mesmo, tô me filmando, é isso mesmo, trutão. Cê passa um pano, moleque, eu queria isso pra vida inteira. Ter os truta do meu lado e pá, uma fogueira, né? Não, é isso mesmo, o que eu quero mais. Sim, volta de mim, tenho glória, tenho paz, trutão, né? Isso mesmo, moleque, meu pensamento, seu acompanhamento nunca fica cinzento, porque é sempre colorido. Você me dá ouvido, porque se tem aqui ET, eu fui abduzido. É isso mesmo, então acompanhando, olha essa bribla mesmo que nós tá aqui tirando. Ô, salve! Ô, você tá encarnando o capeta aí, Fubas? Eu morri tocando bagulho agora. Tá evocando o boom. Vai, que música a gente pode cantar agora, hein? Tá ficando bom, ó. Vira ela agora, Carlos. Agora? Desliga isso daí, tá? É, né, João? Pode ligar um pouquinho, tá? Pera aí, só foi 5 minutos. Ai. Pam, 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 pam.